será uma casa de bênção. Minha casa será um pedaço do céu. Nela estarão reunidos adoradores que só exaltam ao Deus verdadeiro e fiel. Minha casa será reconhecida como um lugar de milagres e oração, onde Jesus tem prazer. Coração, tua casa todo dia. Esteja à vontade pra ficar e nunca mais partir. Pois a casa que um dia te recebeu nunca mais saberá viver. Minha casa será reconhecida como um lugar de milagres e oração. Jesus tem prazer em ficar, onde o Espírito Santo habita, onde há prosperidade, amor e vida. Faça do meu lar, Senhor, um lugar de harmonia. Faça do meu coração tua casa todo dia. Esteja à vontade pra ficar e nunca mais partir. Pois a casa que um dia te recebeu nunca mais saberá viver sem ti. Faça do meu lar, Senhor, um lugar de harmonia. Faça do meu coração tua casa todo dia. Esteja à vontade pra ficar e nunca mais partir. Pois a casa que um dia te recebeu nunca mais saberá viver sem ti. Pois a casa que um dia te recebeu nunca mais saberá viver sem ti. Valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Nada
te ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não és ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemidos inexprimíveis, inexprimíveis. Aí você pode então perceber que pra Ele há algo importante em você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemidos inexprimíveis, inexprimíveis. Aí você pode então perceber que pra Ele há algo importante em você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem um valor. Muito boa noite para quem está conectado conosco no canal YouTube AD Blue. E hoje uma noite muito especial, onde nós temos aqui alguns convidados especiais que já serão apresentados, porque nós estamos unidos, juntamente a sociedade e igreja, levantando a bandeira em defesa da mulher contra a violência. E é um projeto que foi idealizado em parceria, principalmente com a Rosa, representando o Conselho Tutelar de Blumenau. Eu já quero passar para ela da abertura e também a apresentação dos nossos convidados. Olá, boa noite. Eu cumprimento a todos com boa noite, na graça e na paz. Falar sobre esse tema, sobre violência contra a mulher, é um tema que se faz necessário trazer um discurso, fazer um discurso entre vários segmentos do município. E esse tema me chama muita atenção, porque no meu trabalho me ecoa ainda um atendimento que eu fiz, e lá a mãe falou assim para mim: Rosa, eu apanhava a minha mãe me batia com galhos de roseiras. E para curar as feridinhas e limpar, ela fazia com uma água de sal e limpava. O meu marido me batia também. Hoje, eu bato na minha filha com mangueira e não tem sangue, nada. E só por isso, eu não virei uma bandida, não sou um mau elemento. Mas por isso ela precisa fumar maconha, por isso ela precisa matar a aula, por causa disso. E o que falar diante dessa realidade? Então, eu disse para ela, comecei no nosso diálogo, eu disse: quando isso acontecia contigo, qual era o teu sentimento? Então, esse episódio me faz sempre pensar e
por que que a violência contra a mulher ela tem que ser tratada de uma forma diferente? Por que tratar essa especificidade de uma forma diferenciada? A mulher, ela cria, a mulher gera. E, quando ela sofre essa violência, ela perpetua essa violência? Quais são os traumas que essa violência traz, faz na mulher? Então, para fazer, para a gente discutir, para a gente fazer esse diálogo, nós montamos essa mesa aqui, seleta. Mas, antes de tudo, eu gostaria de passar então para o nosso pastor, que ele vai fazer uma oração e iniciar os nossos trabalhos. É isso? Tá bom, vamos fazer a oração. E aí depois você apresenta os nossos convidados, tá? Eu quero, antes de orar, convidar você, pega esse link e compartilha nos teus grupos de WhatsApp, nas suas redes sociais. Vamos fazer com que essa live de hoje alcance o maior número de pessoas possíveis, porque é uma live que vai gerar excelentes resultados, gerar vida. E, como nós falamos, eu creio que o respeito e a valorização da mulher merece esse destaque, e a partir dessa live a intenção é abençoar o maior número de pessoas possíveis. Oremos, vamos pedir a bênção de Deus sobre nós. Obrigado, Senhor, por esse momento, por essa live, onde nós temos aqui a oportunidade de dialogar a respeito de um assunto tão importante, a valorização da vida, e principalmente hoje falaremos da vida feminina. Que a Tua graça esteja sobre nós, que possamos aqui, Senhor, de fato, procurar verdades, procurar soluções e levantarmos unidos essa bandeira de valorização à mulher. Eu peço também que o Teu Espírito Santo esteja tocando, envolvendo os corações daqueles que estão nos assistindo, para que, se no seu lar, se na sua parentela ou se na sua vivência não tem casos, mas que possamos todos ser agentes, um instrumento de vida, um instrumento de paz, que possamos juntos fazer a diferença. Desperta-nos, Senhor, para fazermos mais em torno daquilo que está no teu coração, e que a tua bênção também seja sobre nós aqui, sobre cada um dos convidados, sobre as suas famílias, sobre os seus trabalhos, os seus ofícios, aquilo, Senhor, que cada um executa para fazer a diferença na sociedade. Pedimos a tua bênção sobre nós, em Cristo Jesus. Amém. Apresentando, então, os nossos convidados, a gente tentou montar uma metodologia de como que os fatos e como que as ocorrências acabam acontecendo. Então, está conosco o senhor Jefferson Schmidt, tenente-coronel, comandante do 10º Batalhão da Polícia Militar, aqui em Blumenau. Está conosco a doutora Juliana Tridapalli, que é a delegada da Polícia Civil na Delegacia de Proteção à Criança, ao Adolescente, à Mulher e ao Idoso. Está conosco também a senhora Tatiana Lemos, médica, que é residente em São José. Sulamita Lemos, psicóloga de Blumenau. A senhora Patrícia Morastone Sassi, que é a secretária do Desenvolvimento Social aqui em Blumenau. Então, iniciando o nosso momento, o nosso dia de hoje, o nosso encontro, eu passo a palavra ao senhor Jefferson Schmidt, comandante da Polícia Militar de Blumenau. Senhor Jefferson, de 10 a 15 minutos para a fala. Bom, primeiramente, boa noite. É um prazer estar aqui, agradeço o convite. E vou pedir a permissão para me deslocar até a frente ali e tirar a minha máscara. Samuel. Eu estive pensando o que eu poderia trazer para essa live para falar sobre essa situação de proteção, de defender a mulher. Eu poderia trazer aqui N casos que a gente passa no dia a dia e atende e leva a um determinado termo. Mas eu estaria trazendo aqui histórias tristes, e que eu acho que não é isso que nós pretendemos hoje. Nós gostaríamos de trazer aqui soluções. E a minha instituição, a Polícia Militar do Estado de Santa Catarina, ela tem um projeto preventivo que se chama Rede Catarina. E essa Rede Catarina está muito bem implantada aqui em Blumenau. Eu trouxe uns slides, não sei se todos vão poder assistir.
Todos conseguem ver lá em cima? Então, Samuel, pode passar o primeiro, por favor? Eu vou acompanhando aqui. Acho que fica bem fácil ali, né? Nós temos aqui alguns números em relação à violência doméstica na cidade de Blumenau. Nós fizemos dos dois últimos anos, que é para ficar ter um entendimento um pouco melhor. Então, nós temos lá ocorrências no período relativa à violência doméstica. Em 2019, 487. Por favor, volta ali. Em 2020, no mesmo período, 1º de janeiro até agora, 557. Feminicídios na nossa cidade. Em 2019, nós tivemos 41. E em 2020, no mesmo período, 36. Em Santa Catarina, perdão. E em Blumenau, nós tivemos em 2019, 4. E esse ano, 1. Samuel? O que tem como problemática que a gente pode passar em relação à violência doméstica? Elencamos algumas coisas ali que são importantes a gente trazer. Primeiro, é a dificuldade que nós temos de fazer a prevenção. Porque, como o próprio nome já diz, é uma violência doméstica dentro do lar, nas grandes maioria das vezes, é difícil de termos uma prevenção para isso. Porque como é que nós vamos colocar a minha instituição, um policial, dentro de cada casa que possa ocorrer uma violência doméstica? Então fica muito difícil. Nós contamos muitas das vezes com o apoio de familiares, vizinhos ou pessoas que sabem daquela situação de risco e que sempre informam a polícia militar. A segunda coisa que a gente tem é uma alta reincidência. Quem pratica violência uma vez, duas vezes, ela se perpetua fazendo essa violência, porque nós temos um alto grau, pastor, de impunidade, por diversas formas que nós vamos até falar ali na frente. Não é só na questão da legislação. Nós temos uma cifra negra, e essa cifra negra também é uma das situações que influenciam na impunidade. São aquelas mulheres que são agredidas, mas não repassam, não registram uma ocorrência, não fazem a queixa do seu agressor. A falta de conhecimento das vítimas sobre os seus direitos. Muitas delas, atreladas por emoções, não conseguem visualizar uma solução para sair daquele momento que ela está vivenciando. E a falta de integração entre a Polícia Militar, a minha instituição, com os órgãos de rede de proteção. E não estou falando aqui da questão de vivência, de contato, porque basta eu telefonar para um dos órgãos e a gente consegue ter esse contato. Mas essa dificuldade que a gente fala é que hoje, no mundo da tecnologia, nós não temos ainda uma rede integrada, conectada com a internet, onde a Polícia Militar possa colocar informações referentes a uma situação e compartilhar com os outros órgãos. E vice-versa. Nós não temos quando, por exemplo, um conselho tutelar recebe uma informação de violência doméstica, ela faz o relatório, insere talvez no sistema, mas isso não chega para nós de forma imediata, onde a gente pudesse acessar também o mesmo sistema, ter as mesmas informações e também... Pode passar para mim de novo, Samuca? O próximo... A Rede Catarina de Proteção à Mulher, que nós temos então na nossa cidade, ele trata-se de um programa institucional que visa proteger e orientar as mulheres vítimas de violência doméstica e familiar. Nós fizemos visitas preventivas periódicas junto à vítima e também fiscalização de medida protetiva de urgência. Esse é na pessoa do agressor. São aquelas mulheres que receberam a medida protetiva com o nome do agente, e a Polícia Militar vai aonde ele mora ou vai fazer rondas perto da casa da vítima para verificar se ele não se encontra nas imediações para tentar fazer a violência. Pode passar? E essa Rede Catarina Nossa, ela foi implementada em novembro de 2017. Nós recebemos a missão do Comando Geral para nós implantarmos a rede em Blumenau, e eu tinha, na época, por minha felicidade, graças a Deus,
a Tenente Carla, que recém estava chegando no batalhão naquele ano, e ela, no seu TCC, ela fez um trabalho que foi maravilhosamente e muito elogiado, exatamente sobre a proteção à mulher. Então, caiu como uma luva para nós, no 10º Batalhão, a chegada dela e colocar ela à frente deste programa. Inclusive, hoje, ela é referência nacional, já foi chamada para fazer palestras na Bahia, Distrito Federal, onde ela palestrou para pessoas ilustres e ícones nesta área no Brasil, devido ao grau de conhecimento dela. Nós temos um total de medidas que nós recebemos desde o início, 1.335. No ano 19 foram 459 e nesse ano de 2020, 396. Atualmente, nós estamos atendendo 178 mulheres com medidas restritivas, né, de proteção. A Rede Catarina, ela entende, tem alguns dados ali, que menos de 50% das mulheres que são agredidas estão na faixa etária entre 20 e 39 anos. Menos de 82% dos casos tratam-se de relação íntima de afeto. E menos 6% dos casos são de violência de filho contra mãe. 10% das mulheres atendidas relatam descumprimento de medida protetiva, que o agressor voltou a agredir ela novamente, mesmo tendo a medida restritiva. 10% das mulheres atendidas sofrem de algum tipo de violência do mesmo autor após o vencimento da medida. Essas medidas, ela tem um prazo de valência, e quando esse prazo termina, muitos dos agressores, que já sabem, porque eles também receberam, se aproveitam e vão lá e agridem a mulher novamente, ou criam uma situação de violência para ela. Por favor. Eu só quero fazer uma correção, que antes eu falei menos, né? Porque eu estava me confundindo com o tracinho que estava ali. Não, mas, me perdoe, me corrijo aqui agora. Das demais atribuições que a Rede Catarina tem em Blumenau, está fazer os relatórios, né, de acordo com os casos mais graves, e são enviados diretamente ao Ministério Público. Haja vista que o Rede Catarina, através de contatos do nosso Comando Geral com o Ministério Público de Santa Catarina, tem se alinhado para que a gente possa ter essas medidas protetivas o mais rápido possível, tão logo elas saem. Bem como também poder fazer o acompanhamento e relatar isso ao Ministério Público. Temos a participação... Samuca, está muito rápido, Samuca. Participações em palestras, eventos e reuniões sobre o tema. Inclusive, hoje, a melhor pessoa para estar aqui seria a Tenente Carla. Mas eu não vou me furtar do convite de vir aqui hoje na igreja e poder repassar isso, né, com a minha presença. Mas da próxima vez eu gostaria de trazer a Tenente Carla aqui, porque, pastor, ela é uma sumidade sobre o assunto. Acompanhamentos de ocorrências graves, muitas das vezes, hoje, com a nossa tecnologia, temos no smartphone tudo que está acontecendo na cidade de Blumenau. A Rede Catarina fica monitorando. E quando tem alguma ocorrência que envolve violência doméstica, principalmente aquelas que são mais graves, onde tem uma agressão ou, quem sabe, até uma tentativa do feminicídio, as guarnições já estão apostas e vão acompanhar. Revitalização para a tropa. Isso é um dado muito importante. Meu tempo está bom? A revitalização para a tropa. O que é isso? Nós temos periodicamente um período onde a gente repassa instruções para a tropa de como atender esses tipos de ocorrência. Nós temos procedimentos operacionais padrão que são repassados para a nossa tropa para que eles não esqueçam todos os detalhes necessários para o atendimento de uma ocorrência onde envolve uma vítima mulher de violência doméstica. Samuca, por favor. Assessorar e orientar as mulheres quanto a direitos e legislações vigentes. Porque, como eu falei anteriormente, muitas delas não conhecem os seus direitos em relação a essa situação. E elas se colocam numa posição de refém daquela relação que ela existe com o seu agressor. Atração, e aí, então, essa orientação para ela, tenta-se tirar ela desse estado de refém. Atuação de forma integrada com a rede de atendimento à mulher.
E aí, como eu falei assim, isso a gente faz de uma forma muito fisicamente, há vários anos, é uma cultura nossa, a gente entra em contato com os outros órgãos, mas a gente vê que poderia ser agilizado e ser utilizado a tecnologia de uma forma mais célere. Preenchimento do formulário de avaliação de risco e a solução tecnológica para nós, que a gente coloca ali, é o PMC Cidadão. Qualquer mulher pode hoje baixar o aplicativo do PMS Cidadão na sua loja virtual, no seu smartphone, tanto Android quanto também iOS, para que ela possa estar dentro de uma rede virtual atrelada à própria Polícia Militar, especificamente na rede Catarina. E esse aí é o PMSC Cidadão. Obrigado, Samuel. Pô, pegou bem essa aí, hein? Obrigado. Esse aí é o nosso PMC Mobile, onde é uma inovação técnica que pode realmente salvar vidas. Existe ali a situação da mulher cadastrar o seu nome, seu endereço. Se ela já tiver a medida protetiva, já vai estar ali também cadastrado. E tem o mais importante, que é um botão de pânico. E quando esse botão de pânico ele é acionado, imediatamente a guarnição de Rede Catarina, que estiver no âmbito daquela cidade na qual aquela vítima está cadastrada, vai ter o conhecimento e vai dar o início ao atendimento desta ocorrência. Como também acionar o nosso 190 para que o 190 encaminhe uma viatura diária para dar o apoio que é necessário. Por favor. A mulher deverá instalar o aplicativo tanto no iOS ou no Android e, ao ter sua medida protetiva cadastrada pelos membros da Rede Catarina, ativa-se o botão de pânico. Aqui é um procedimento como que é feito, né? E é praticamente o que eu falei ali anteriormente. Então, a viatura mais próxima é acionada para atendimento com prioridade e a localização da vítima através do georreferenciamento que nós temos no PMC Mobile. Mas o mais importante é o que está ali agora. Atualmente, 645 mulheres no estado de Santa Catarina com protetivas já baixaram o seu PMC Cidadão. Isso, então, para nós já começamos então uma rede muito alta, porque se levar em consideração que 645 mulheres no nosso estado, claro que relativamente, se a gente botar em proporção à nossa população, é ínfimo, mas a gravidade da violência é um número altíssimo. Nós não gostaríamos de ter nenhuma, mas se temos, né, temos que considerar esse número como um valor alto. Quero deixar aqui, para encerrar, né, antes do meu obrigado, os nossos endereços, que é o endereço do batalhão, que é na rua Almirante Tamandaré, 1501, lá no Vila Nova, bairro Vila Nova, e o nosso endereço de e-mail da Rede Catarina é 10@redecatarina.pmsc.gov.br. Mas lembre-se que em caso de emergência, sempre é necessário e preferível ligar no 190. Queria deixar aqui o meu abraço, o meu muito obrigado pela oportunidade, desculpa se eu me alonguei, vou ficar aqui à disposição de algumas perguntas, embora o assunto não seja um assunto prazeroso de nós discutirmos, porque a gente sabe toda a responsabilidade, toda a angústia que tem por trás de uma violência doméstica, quero dizer que eu me sinto com muito prazer de estar aqui debatendo isso, para que a gente possa, de alguma forma, encontrar cada vez mais melhorias para esse assunto, não só na nossa cidade, mas para outras cidades também, onde a gente possa ser referência de um bom trabalho que a gente possa fazer aqui em conjunto. Que eu acho que isso é o mais importante, porque tem mulheres que vão precisar da nossa cidade, mas também vão precisar em outras. E se nós temos uma solução boa aqui, vamos compartilhar. Vamos compartilhar para que outras mulheres em outras cidades também possam ter a mesma oportunidade. Pastor, muito obrigado. Agradeço às senhoras que ficaram me ouvindo aqui. Muito obrigado mesmo. Foi um prazer enorme estar aqui com as senhoras. Muito obrigado, senhor Jefferson Schmidt. Sim, com certeza, a gente vai fazer umas perguntas e a gente vai conversar e vai retomar o tema. Em seguida, a gente passa a palavra para a doutora Juliana, da Delegacia de Proteção à Mulher, com o uso da palavra, doutora. Fique à vontade, se quiser levantar também pode ficar à vontade. Boa noite a todas as mulheres e aos homens que estão aqui. Obrigada por estarem aqui nos assistindo. Obrigada ao pastor, obrigada à Rosa pelo convite.
Eu tenho certeza que eu não estou aqui por acaso. No início do ano, eu tinha como projeto visitar as igrejas para falar sobre violência doméstica e familiar contra a mulher, mas veio a pandemia e eu não consegui realizar esse meu projeto. Então, veio o convite da Rosa, por isso estou feliz em estar aqui e posso reafirmar que eu não estou aqui por acaso. Eu trabalho na DPCAMI, eu sou delegada de polícia há quase 10 anos. Né? Eu trabalho na DPCAMI, aqui em Blumenau, que é conhecida como Delegacia da Mulher, porque inicialmente ela foi criada para atender as mulheres em situação de violência. No decorrer dos anos, aumentou a atribuição das delegacias das mulheres, passando a atender também crianças, adolescentes e idosos em situação de violência. Por isso, DPCAMI, Delegacia de Proteção à Criança, Adolescente, Mulher e Idoso, né? Pertence à Polícia Civil. A DPCAMI ela é uma delegacia de polícia diferente das demais, porque, além dela investigar os crimes, como aconteceu, quem cometeu, ela também ela tem como atribuição proteger a vítima, proteger e acolher a vítima, criança, adolescente, mulher e idoso em situação de violência. A DPCAMI, para quem não sabe, ela fica na rua Jacob Brickheimer, perto do Parque Ramiro, né, aqui em Blumenau, atualmente, né, porque nós estamos para nos mudar, então, daqui a alguns meses, nós vamos mudar de endereço. A Lei Maria da Penha ela foi criada em 2006, ela existe há 14 anos. Eu faço uma pergunta para vocês. Vocês acham que a Lei Maria da Penha é necessária? Vocês acham que é necessário? Por que para proteger as mulheres e não os homens, se todos são iguais perante a lei? O porquê? Olha, eu vou falar para vocês, com quase 10 anos como delegada de polícia, eu nunca vi um homem procurar a delegacia por ter sido agredido pela namorada, pela companheira ou pela esposa, em razão da roupa que ele estava usando. Mas eu já atendi centenas de mulheres agredidas pelo companheiro, namorado ou esposo, que foram agredidas em razão da roupa que elas estavam vestindo. Eu nunca vi um homem procurar a delegacia de polícia porque ele foi agredido pela companheira, porque a comida estava ruim, porque a janta não estava pronta no horário marcado. Mas eu já atendi centenas de mulheres agredidas pelo companheiro porque o marido não gostou da comida, porque a comida não estava pronta na hora, porque a casa estava bagunçada. Então, eu refaço a pergunta. Vocês acham que a Lei Maria da Penha é necessária? Muito necessária. É uma questão cultural no nosso país. Aqui no Brasil, as mulheres são muito maltratadas. Culturalmente, a mulher é vista como um objeto, como a escrava do lar. A mulher limpa a casa, cuida do filho, faz a comida e não é respeitada. Ela é muito maltratada. O companheiro a maltrata, os filhos crescem nesse ambiente, começam a maltratar a mãe também. Ela não tem o mínimo de dignidade. Por isso que veio a Lei Maria da Penha, para proteger as mulheres, que elas são vulneráveis nessas situações de violência doméstica e familiar. Nas relações abusivas, né, como que começa? Nas relações abusivas, o homem ele começa destruindo a autoestima da mulher. O homem é agressor, não falo que são todos, né? O agressor começa destruindo a autoestima da mulher. Ele começa a falar: você é burra, você é feia, você é gorda, você é magrela, ninguém vai te querer, você não sabe fazer nada sozinha, você não serve para nada. Depois ele começa a afastar essa mulher das amigas dela, dizendo: elas não são boas amigas, elas não gostam de ti, não são boas influências. A família começa a perceber e o que o agressor faz? Começa a afastar a mulher da família. Tua família não te ama, eles não gostam de ti, eles não querem que a gente fique juntos, né? E assim ele vai destruindo aquela autoestima. Ele começa controlando o celular da vítima, ele começa controlando as redes sociais da mulher, ele começa controlando a roupa que ela usa, aonde ela vai.
Se ela trabalha, muitas vezes ele tenta convencê-la a sair do emprego, algumas vezes, né, porque outras vezes ele quer que a mulher trabalhe para ele poder se apropriar do salário dela. É uma briga quando a mulher quer ir no salão pintar o cabelo, quando a mulher quer comprar uma roupa nova, porque daí ele acha que ela está querendo ficar bonita para os outros homens, né? E essa mulher, com o tempo, ela fica sem autoestima, muito maltratada, sem amizades, sem a família por perto. E aí quem está de fora começa a julgar essa mulher. Que burra, ela gosta de apanhar, olha aí, ela não termina com ele. Muito fácil para quem está fora julgar a vida dessa mulher. Nós precisamos julgar menos e ouvir mais. É o que nós precisamos fazer, ouvir mais essa mulher e dar apoio ao invés de julgá-la. O que é violência doméstica? Violência doméstica, para muitos, né, a gente vê no dia a dia na delegacia de polícia, entendem como um crime, como um ato de violência doméstica, o que os olhos podem ver, né? Mas a violência doméstica não é só, o crime não é só o que os olhos podem ver. A violência doméstica não é só a lesão. É normal a gente atender na delegacia de polícia, conversar com a vítima, com a mulher, e perguntar o que foi que aconteceu, quais crimes ocorreram. E aí ela fala, ah, ele me bateu, eu estou machucada, ele quebrou o meu celular ou ele quebrou o meu carro. E ela não fala ponto. E aí nós passamos a perguntar para essa mulher, mas ele não, ele fez algum tipo de ameaça? Ele fez algum tipo de xingamento? Ah, isso é sempre, isso é normal acontecer. Então, para muitos, crime e violência doméstica é só o que os olhos podem ver, mas é muito mais do que isso a violência doméstica. São os xingamentos, são as humilhações, são as ameaças que são feitas para a mulher, que são feitas para os filhos. E esse ciclo da violência, né? A violência doméstica e familiar, ela tem várias facetas. Por isso que a polícia não consegue trabalhar sozinha nesses casos. Nós precisamos trabalhar em rede, né? Porque é algo muito complexo. Então, nós precisamos trabalhar com os serviços do município, né? Com os serviços de assistência social, da saúde, para que seja feito um acompanhamento. Mas, apesar dela ter várias facetas, né, normalmente a gente considera o ciclo da violência doméstica e familiar com três etapas. A primeira fase é o ato da tensão. O homem ele começa a ficar nervoso, estressado por coisas pequenas, coisas insignificantes. Passando essa fase, vem o ato da violência. Ele fica extremamente nervoso, ele perde o controle, ele xinga, ele ameaça, ele agride fisicamente a mulher, os filhos, ele quebra os objetos dentro de casa, e a mulher começa a ficar com medo, ela fica com ódio, ela fica apreensiva, ela fica confusa, sem saber o que fazer, ela se sente sozinha, ela sente pena de si mesma, ela fica com vergonha de relatar o que está acontecendo para as pessoas. Aí passa essa fase da violência, então vem a fase da tensão, a fase da violência. Aí depois vem a fase do arrependimento, ou conhecida como a fase da lua de mel. O homem diz, me perdoa, eu estou arrependido, eu te amo, eu nunca mais vou fazer. E aí ela perdoa, e esse ciclo se reinicia. Às vezes leva 6 meses, às vezes leva 8, e ela perdoa de novo. E aí esse ciclo ele começa a ficar cada vez mais curto. O que antes ocorria a cada 6 meses, passa a acontecer a cada 4, a cada 3, a cada 2 meses, e semanalmente se repete esse ciclo. E, às vezes, quando essa mulher ela vai pedir ajuda, ela vai conversar com alguém, ela é julgada. Julgada, às vezes, porque eu não vou falar mais nada, porque eu já falei e ela volta para ele, porque ela gosta de apanhar. É julgada, às vezes, porque as pessoas acham que o marido dela, o agressor, ele é tão bom, né? Ele é trabalhador, ele paga as contas dentro de casa. Então, essa mulher é julgada de diferentes maneiras. Só que ninguém sabe o que acontece dentro de casa, né?
porque o agressor ele não vai fazer isso na frente de outras pessoas. Às vezes, passa a ser tão comum que ele passa a xingá-la, ameaçá-la na frente de outras pessoas. Mas, às vezes, não. Às vezes, ele só faz isso quando não tem ninguém. E as pessoas não acreditam nessa fase, nessa vítima que precisa de ajuda. Aí a mulher, muitas vezes, ela fica com aquela responsabilidade de continuar aquele casamento em nome da família, especialmente quando ela tem filhos. E aí essa mulher ela fica sem dignidade, ela não tem os direitos dela respeitados e nem os filhos. Todos convivem naquele ciclo de violência porque ela quer manter a família. Mas que família é essa, né? Que família é essa? Como fica a saúde física e mental dessa mulher? Como fica a saúde física e mental desses filhos, que são crianças e adolescentes em desenvolvimento? Aí fica aquele misto de medo, vergonha da mulher, porque ela já relatou uma vez e voltou, aí ela fica com vergonha de relatar de novo, as pessoas passam a julgá-las, e por isso eu digo, precisamos ouvir mais e julgar menos. O que a mulher precisa nessa fase? De uma mão amiga, né? Dizer, eu estou aqui, ela não precisa de julgamento, o que ela precisa, eu estou aqui, o que você precisar, eu vou te ajudar. Se você quer ir na delegacia, eu vou te ajudar. Se você quer procurar um psicólogo, eu vou te ajudar. Se você quer ir nos serviços do município, que depois, né, as colegas vão falar o que o município faz nesse sentido. Né? Blumenau ele tem uma rede de apoio. Tem a Casa Elisa, que é o abrigo para onde as mulheres podem ir, né, quando elas não têm para onde ir ou quando elas têm medo de que algo grave possa acontecer com ela ou com os filhos. Então, é importante romper o ciclo. Né, para que isso não aconteça, tem que romper o ciclo. Mas cada mulher tem o seu tempo para decidir. Cada mulher tem sua história e tem o seu tempo e precisa ser respeitado. Como auxiliar uma amiga da igreja, um parente, uma colega? Como realizar esse tipo de auxílio? Se precisar, eu vou falar dos procedimentos na delegacia, né? Então, um boletim de ocorrência ele pode ser registrado na delegacia de polícia, pode ser feito em qualquer delegacia. Mas, na DPCAMI, o atendimento é especializado e é mais rápido se for diretamente na DPCAMI. É feito o boletim de ocorrência. Essa mulher também pode registrar o boletim de ocorrência pela internet, através da delegacia virtual, no site da Polícia Civil, que é www.pc.sc.gov.br. Ali vai ter delegacia virtual, entra em delegacia virtual e ali já vai ter casos de violência doméstica e familiar. E ali se registra o boletim de ocorrência. Também pode ser feita a denúncia por meio do Disque 181 da Polícia Civil ou pode fazer também por meio do Disque 180, que é o Disque Direitos Humanos. Nos casos de xingamentos, que são as injúrias, difamação, no caso de ameaças, nós precisamos de uma autorização da vítima para que a gente instaure o procedimento, ou seja, uma representação criminal. Então, nós precisamos que a vítima diga eu quero representar, ela tem um prazo de 6 meses para fazer isso, para que a gente possa instaurar o procedimento. Nos casos de crimes sexuais e de lesão corporal, independe da vontade da vítima. Se ela quer ou não quer, é instaurado o inquérito policial para que seja feita a investigação desses casos. Concluindo o inquérito policial, em que a gente ouve todo mundo, ouve a vítima, ouve as testemunhas, ouve o agressor, junta laudos, de repente tem uma lesão, é juntado um laudo pericial dessa lesão da vítima, fotografias, prints de conversas do celular, de mensagens do WhatsApp, de e-mail... Nós juntamos isso no procedimento e encaminhamos ao Ministério Público. O promotor de justiça ele vai verificar se o caso ele pode denunciar aquele autor da violência, se ele vai requerer o arquivamento ou se ele vai solicitar que o inquérito volte à delegacia para que a gente diligencie no sentido de descobrir novas provas. Então, este é o procedimento quando a vítima registra o boletim de ocorrência ou realiza uma denúncia de diferentes maneiras. Nos casos de medidas protetivas,
A medida protetiva, quem pede é a vítima. A delegacia, na delegacia de polícia, o que nós fazemos? Nós fazemos o requerimento dizendo que a vítima procurou a delegacia de polícia requerendo que o autor seja afastado do lar conjugal ou que não possa se aproximar. Quem decide é o juiz. Geralmente, o juiz dá o prazo de 90 dias para que esse agressor não chegue perto da vítima. Então, esse é o procedimento feito pela Polícia Civil nos casos de violência doméstica. Quanto aos números, né? A cada ano vem aumentando muito o número de registros, noticiando violência doméstica e familiar. Aí a minha última pergunta é: será que realmente está aumentando o número de casos de violência doméstica e familiar na nossa cidade, no nosso estado? Vocês acham que está aumentando o número de registros ou o número de casos que realmente aconteçam? Na prática, o que a gente acredita? Que o que está aumentando é o número de registros, porque as mulheres estão tomando mais consciência sobre o que é violência doméstica e familiar. Porque é muito comum nós ouvirmos essa vítima e ela relatar: eu sou agredida há 20 anos, eu sou agredida desde que eu noivei, eu sou agredida desde que o meu primeiro filho nasceu, eu sou agredida há 10 anos, há 15, há 20 anos. Então, a gente vê que é algo que não é de hoje, é algo que vem acontecendo há muito tempo. Me coloco à disposição de vocês, para quem precisar, né, procurar a delegacia. Pode confiar no nosso trabalho, a gente faz o que é possível para ajudar essa vítima em situação de violência. Como eu falei, nós trabalhamos em rede, nós encaminhamos aos serviços do município, à Casa Elisa, né, para que essa mulher e essa família estejam em segurança. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Juliana. O importante, sim, é quebrar esse ciclo, né? Fazer com que essa mulher vá na delegacia, que faça essa denúncia, iniciando aí a quebra desse ciclo. Isso é muito importante. E só quebrando um pouquinho o protocolo aqui, eu gostaria de dizer, meu particular, doutora Joana, para mim se constitui um prazer muito grande de estar aqui ao seu lado hoje, fazendo esse trabalho, iniciando. Eu penso que é um início de um trabalho, né, pastor? Então, para mim, é um prazer muito grande estar aqui ao seu lado. Passamos a palavra, então, à nossa secretária do Serviço da CEMUDES, para mostrar para a gente e nos informar, e para que tenhamos conhecimento do que Blumenau tem, quais são os serviços e como acessar esses serviços, de que forma que essa mulher que se encontra nessa situação de violência pode ser auxiliada. Patrícia? Boa noite. Agradeço imensamente o convite. Gostaria de fazer uma fala de uma passagem que marca muito a minha vida, que tudo posso naquele que me fortalece. Não estamos sozinhos, temos nosso Pai, temos todo um grupo de pessoas, acho que isso é bem emblemático hoje aqui. Estamos aqui para dar apoio a toda a sociedade. Existe essa rede de apoio e nós estamos juntos hoje e todos os dias, atentos nos nossos serviços, para atender da melhor forma possível, sem julgamento, não cabe a nós julgarmos. Cada um que passa uma situação de violência sabe exatamente o tamanho da dor, o tamanho da dificuldade, do tamanho da confusão que se torna na sua cabeça até ela conseguir, em determinado momento, se sentir forte e romper com aquele ciclo, com aquela violência. Não é fácil. Fácil é a gente falar, né? Mas para quem convive, quem sabe o que isso faz na vida de uma pessoa, o que isso adoece a pessoa, o que isso adoece a família inteira, sabe o quanto é difícil
e quanto a gente deve respeitar essa mulher que passa por essa situação. E nós estamos aqui para isso. É uma grata satisfação estar aqui, pastor Lidiel. Estava comentando com o nosso prefeito Mário, que tem um vínculo muito forte com a igreja, o senhor sabe disso, mas dizer, né, que a assistência social teve o seu berço na igreja, foi onde o olhar para o próximo começou, e eu acho que a gente bebeu muito dessa fonte também para as nossas políticas estarem no patamar que está. Uma delas é se aproximar muito da comunidade, das pessoas, reconhecer as instituições que convivem com as pessoas e que fazem a diferença na vida da pessoa, e a gente aprender a otimizar os nossos recursos, a estarmos todos juntos para melhor poder atender e fazer um trabalho, né, de excelência. A assistência social, como eu falei, ela se aproximou muito da comunidade nos últimos anos, ela tem descentralizado a sua atuação, e isso tem fortalecido, e o reconhecimento da população em relação à busca da assistência social. E aí eu corroboro o que a doutora Juliana falou. Também entendo que nós não tenhamos aí uma crescente na violência, e sim a busca por saber que realmente tem toda uma gama de serviços à disposição, que realmente vai ser escutada, que realmente vai ser atendida, que realmente vai ser protegida. Então, fica muito difícil de a gente fazer uma leitura do aumento, inclusive durante a pandemia, porque vem crescendo nos últimos anos, sim, a busca pelo atendimento em relação à violência doméstica, mas com os relatos de uma instalação há de muitos anos. E que bom que isso quer dizer que os nossos trabalhos, os nossos esforços não são em vão, né? Que a gente está conseguindo alcançar o nosso objetivo e dar conhecimento à sociedade, dar conhecimento à mulher, que ela tem aonde buscar esse apoio. A assistência social, ela trabalha em dois aportes. Uma na área da prevenção, que a gente chama de proteção básica na assistência social, aonde os nossos diversos equipamentos de CRAS que se encontram nos territórios, eu até vou pedir para o Samuel, se ele puder passar, até para as pessoas começarem a se identificar, né, com os números de onde denunciar, os territórios dos equipamentos da assistência social, pode ir passando, eu não vou fazer a leitura, mas para as pessoas reconhecerem, identificar dentro dos seus territórios aonde buscar o serviço da assistência social. Então, na prevenção, dentro dos equipamentos de CRAS, dos Centros de Referência da Assistência Social, são executados diversos serviços, desde o acompanhamento daquela família, que a gente já percebe uma fragilidade nos vínculos familiares, numa dificuldade de dar conta das suas necessidades básicas e que precisa de uma atenção maior, um acompanhamento mensal, mais próximo, para que a gente consiga subsidiar essa família a se reorganizar, a se replanejar e sair daquela condição de vulnerabilidade. Nos atendimentos pontuais, a gente busca muito, né, trabalhar com a comunidade, buscar todos os órgãos para fazer atividades coletivas, divulgar os direitos, divulgar os serviços e divulgar onde buscar esses serviços. A articulação com a rede, seja de saúde, da educação, ela é muito importante, ela nos dá um respaldo e um acesso maior ao nosso público e, com isso, faz com que as pessoas se identifiquem com a nossa política e que venham buscar os nossos atendimentos. E atuamos também na proteção. A proteção, ela já vai atuar naqueles casos onde a gente já identifica a violência ou a violação de direito instalado.
onde os vínculos familiares já estão numa fase que podem se romper pela fragilidade e que diversos serviços estão, então, com o foco de um acompanhamento mais sistemático, uma equipe de trabalho mais especializada, um trabalho multidisciplinar, muitas vezes psicossocial, né? Tendo o profissional de serviço social, tendo o profissional da psicologia, atuando com essa família. Temos investido muito nas ações de grupos, porque essa discussão no grupo, onde as pessoas se reconhecem, as pessoas se reorganizam, as pessoas se identificam que, poxa, o outro também já passou por isso, eu posso superar, eu consigo superar, ele também é um processo bastante importante para a busca, né, para romper com esse ciclo. Dentro da proteção, nós atendemos, em média, quase 700 famílias. E aí eu queria fazer um recorte. Dessas famílias, 11% é violência doméstica. E os outros, é violência contra criança e adolescente, é violência contra idoso. Portanto, a gente está falando de violência na família, certo? A gente trabalha segmentado, e tem números segmentados, quantos são de mulheres vítimas de violência doméstica, quanto contra criança e adolescente, contra idoso, porque a gente tem procedimentos diferenciados, olhares diferenciados. Contudo, a violência está no seio familiar, naquele espaço onde é o espaço onde a gente se fortalece, aonde a gente se desenvolve e que, portanto, repercute, aí a doutora Sulamita vai falar mais, repercute muito no desenvolvimento daquele ser humano. Qualquer espaço que a pessoa se sinta confortável para dizer um basta, para pedir um apoio, para pedir um conselho, ela pode fazer. É ali que ela deve fazer. Se é na igreja, se é com um colega de trabalho, se é procurando a delegacia, se é procurando os serviços de assistência, toda essa rede tem noção e tem como saber qual a orientação para aquela situação. Isso é muito importante de dizer. Às vezes tem uma preocupação que me chama muita atenção, o comandante Jefferson deve, né, e a doutora Juliana convive muito com isso, da preocupação com a violência urbana, por exemplo. Né? É perigoso sair na rua. A gente que trabalha nessa área diz que é perigoso a gente ficar dentro de casa. Né? Então, essa é uma questão que a gente precisa trabalhar. Sim, nós precisamos falar disso. Nós precisamos se fortalecer, nós precisamos olhar para o outro e se reconhecer como irmãos, ter empatia, ter amor ao próximo. Nós precisamos se cuidar, nós precisamos cuidar um dos outros. Nós precisamos romper isso, gente. É muito preocupante. E cada um de nós pode fazer a sua parte. Cada um de nós. Não depende só do serviço público, não depende da segurança pública, não depende só da igreja, depende de todos nós. E, principalmente, o que eu posso fazer para demonstrar uma cultura mais de paz, de empatia, de amor, de respeito, para romper com esse processo. Blumenau, ele tem todos os serviços. A doutora Juliana trouxe, a rede funciona em Blumenau, existe rede, funciona. Saúde, poderia estar aqui e falar também, funciona, realmente tem uma rede abrangente. A assistência social, ela atua com todos os serviços possíveis dentro do que ela preconiza como serviço para essa finalidade. Temos a Casa Elisa, temos os CREAS, temos os CRAS, mas ela se difere
por uma questão. A assistência social, há muitos anos, desde 2003, ela faz uma atuação diferenciada. Ela trabalha com os homens autores da violência, né? Contrariando aí, alguns olhares, mas que Blumenau investiu, isso é uma ação proposta pelos nossos profissionais da área, que lutaram, que defenderam e que atuam com esses grupos de homens que, até há pouco tempo atrás, gente, chegava a uns 30. Hoje, nós estamos com quase 250 homens participando dos grupos, se ressignificando, tendo coragem de discutir sobre isso, de repensar, de olhar para si, de olhar para o próximo, porque não basta a gente proteger a mulher. Não basta. O homem vai ter outro relacionamento e ele vai acabar reproduzindo novamente com a próxima companheira. Então, esse trabalho ele é extremamente importante, desafiador, e que, em Blumenau, graças a essa parceria e esse trabalho em rede, e aí a gente também tem que, né, lembrar Ministério Público, Judiciário, nós fizemos, ano passado, nós formalizamos, porque ele já acontecia, mas nós formalizamos, ano passado, uma parceria onde esses homens são encaminhados como uma medida judicial para os nossos grupos. Então, faz parte, inclusive, da medida dele participar. Por isso que nós temos hoje todo esse olhar e todo esse cuidado, e nós conseguimos chegar até eles, né? E é interessante, né, que realmente há relatos importantes, a gente vê que faz a diferença e que vale a pena, porque desistir do ser humano nunca, né, pastor? Nunca. Então, é isso que a gente tem no coração, é isso que a gente tem enquanto profissionais que trabalham com o ser humano e que a gente confia que todos nós podemos ser diferentes, fazer diferente. Blumenau trabalha muito na campanha, faz diversas campanhas de prevenção, está sempre junto com todos os atores. Nós temos um comitê da violência no município que agrega toda essa rede, que discute, busca ajustar as lacunas, as diferenças, porque não é fácil trabalhar essa rede. O comandante Jefferson trouxe muito bem, a gente tem uma integração, mas a gente não tem uma organização de sistema de informação onde a gente tem uma comunicação real e clareza do que um está fazendo, o que o outro está fazendo e como contribuir. Então, sim, nós temos muito para avançar, mas dizer que, principalmente, né, deixar esse recado para as mulheres que podem contar com todos nós, não com a assistência social só, com todos nós que estamos aqui à disposição para atender. Obrigada. Obrigada, Patrícia. E eu lembro quando a gente começou a discutir, Patrícia, nas reuniões sobre esse serviço de atendimento ao agressor. Então, e hoje a gente vê a relevância desse serviço. E ele iniciou a primeira conversa também, iniciou de conversas, de construção, de atendimentos e de modulação. E hoje está, né, muito importante esse serviço também. Então, vamos passar a palavra para a doutora Tatiana Lemos. Doutora Tatiana, fica à vontade, se quiser ficar sentada ou se colocar de pé, conforme for melhor. Graça e paz, é um prazer muito grande estar com vocês hoje aqui de novo. Eu amo estar nessa igreja, né, e ministrar sobre esse assunto, conversar um pouquinho. Queria cumprimentar todos os presentes também, os palestrantes, né, uma honra conhecê-los. Pode se colocar lá, Samuel, por favor? Hoje eu vou conversar, então, a minha fala. Eu sou médica pediatra em São José,
trabalho, sou diretora de ações comunitárias e sociais da Sociedade Catarinense de Pediatria e sou membro da RAIVES, que é a Rede de Atenção Integral à Pessoa Vítima de Violência Sexual da Grande Florianópolis, né? Nas unidades de saúde que eu trabalho, sou médica pediatra há 16 anos em São José. Também a gente atende bastante a questão da violência sexual, da violência doméstica e da violência contra a mulher, que acaba também, sem dúvida, refletindo na criança. E algo que eu gosto muito de trabalhar é a importância da construção de memórias em família, né, como um legado. A gente sabe que crianças que sofrem violência e vivem em ambiente de violência têm maior chance de serem pessoas violentas. E aí a gente vai estar no Setembro Amarelo do ano que vem, no Agosto Lilás do outro ano, trabalhando com pessoas violentadas, com pessoas agressoras, enquanto que a chave, né, quem sabe o melhor momento para a gente investir na prevenção da violência está na família e dentro de casa. Madre Teresa, né, dizia, você quer mudar o mundo? Então, vai para casa e muda a sua família. Então, a gente trabalhar com essa questão das memórias em família e da qualidade dos relacionamentos em família, eu acho que é uma coisa muito importante. Então, pode passar o próximo, por favor, Samuel. A criança, então, ela é um ser em desenvolvimento, né? Eu acho que eu vou ter que levantar e ficar mais pertinho, porque sem o meu óculos, mesmo de óculos, não consegui ver. Então, vou mais pertinho lá para eu me... o senhor agora revelou o seu segredo. Já levantei para vir mais pertinho aqui para eu conseguir... Posso falar daqui, será? Tem problema? Pode falar daqui? Pode? Tá. Quer tirar aqui para mim, meu amor, por favor? Muito obrigada. Então, a criança ela é um ser em desenvolvimento, né? E a gente trabalha muito na pediatria a importância dos 1.000 dias. Os 1.000 dias correspondem aos 270 dias de gestação, mais os 2 primeiros anos de vida da criança. Essa idade, gente, esses 1.000 dias hoje, a gente sabe que é a chave assim, da vida da pessoa adulta, né? Na sua alimentação, na sua formação, no desenvolvimento cerebral. E a gente trabalha muito ali também, que eu coloquei com a questão das janelas de oportunidades, né? Até os 6 anos de idade, o cérebro da criança está praticamente formado. Quase todas as funções, a base para que ela se desenvolva bem até os 6 anos está formada. E aqui a gente tem uma lista de janelas de oportunidades que, quando acontece a violência doméstica, a gente acaba tendo uma perda de potencial dessa pessoa humana. Por exemplo, em torno de os 6 a 7 anos, a gente praticamente fecha a janela de oportunidades da linguagem, da fala. Uma pessoa pode aprender a falar depois de 7 anos, mas vai ser muito mais difícil. Eu tive um paciente, por exemplo, que ele tinha um mutismo seletivo, ele não falava. A partir dos 2 anos, ele parou de falar, ele só falava com a mãe e um dos irmãos. Ele não falava na escola, 7 anos. Ele foi passando de ano porque os professores permitiam que ele fizesse o trabalho escrito, mas ele não falava na sala de aula. Quando ele tinha, acho que 8 anos, se eu não me engano, há uns 2 anos atrás, o pai dele faleceu num acidente de moto perto de casa. E, a partir daquele dia, ele voltou a falar. E ele contou que ele não falava porque ele tinha medo, porque o pai batia na mãe dele. E, se eu falo, eu me emociono porque eu tinha um vínculo muito grande com a família. E a gente vê, né, o reflexo dessa criança começando a falar aos 7 anos fora de casa. E ele falava, mas ele tinha dificuldade na linguagem. É como se eu fosse aprender uma língua nova com 2 anos, eu vou falar fluentemente, mas se eu quiser aprender inglês hoje aos 44, eu vou ter minhas dificuldades. Então, a gente trabalhar com essa janela de oportunidades, com essa criança como um ser em desenvolvimento, protegendo essa criança da violência doméstica, da violência contra a sua mãe, é algo que a gente precisa realmente debater e proteger. Pode passar o próximo, por favor, Samuel. Então, eu gosto de falar sobre memórias em famílias. E o que é a memória? É um sistema ativo que recebe, armazena, organiza, modifica e recupera informações do ser humano. Nós somos o que a gente aprendeu sobre nós. A gente não nasceu pronto, né? Se nós não tivéssemos memória, a gente não saberia quem é. Mas, muitas vezes, essa memória vai trazer à minha memória quem eu sou e a minha história. Vou dar um outro exemplo. Uma das pacientes que eu atendi, assim que eu estava fazendo residência lá no Hospital Infantil Joana de Gusmão, isso em 2001, era uma menina e ela usava roupas muito maiores que a roupa dela. A roupa era enorme, né? não era a roupa do tamanho dela. E a gente dizia, eu vou dar para você uma roupa do seu tamanho. E ela dizia, não quero, tia.
Eu não quero. Não, mas eu vou dar uma roupa do seu tamanho. Eu não quero. Até o dia que ela falou que não queria, porque o padrasto dela olhava para o corpo dela. Ela tinha 9, 11 anos, então ela se vestia com roupas bem largas para que ele não olhasse para ela. Ele batia na mãe, ele violentava a mãe e ele violentava a menina. Então, essa violência dentro de casa vai construir essas memórias que vão fazer eu me lembrar de quem eu sou na minha vida adulta. Quando eu tiver um marido, quando eu tiver que me despir na frente de um homem, eu vou trazer todas essas memórias, né? Então, a gente precisa proteger as nossas crianças, né? Pode passar o próximo, Samuel, por favor. Então, o ambiente, né, vivenciar a violência, o que, que gera na criança? Primeiro, elas são vítimas também. Se elas não são vítimas físicas, elas são vítimas emocionais. E criança, gente, é impressionante, né? Eles fazem síndrome de poliqueixa, uma criança que vai consultar sempre, está sempre doente, que é, às vezes é a criança agitada, é o furacão da casa, é o TDAH da família, que na verdade só está querendo chamar atenção para tentar parar aquele movimento de briga. Não sei se vocês já perceberam, mesmo numa casa onde não há um ambiente de violência, quando às vezes há uma discussão, há uma tensão, a criança ela, né, começa a agitar, ela começa a chamar atenção, porque ela quer tentar assim, vencer aquilo, tentar corrigir, romper aquele ciclo. E a criança acaba sofrendo mesmo que não fisicamente. Desenvolvem a ideia de que um ambiente de violência é um ambiente aceitável. Eu trabalho muito com educação não violenta e a gente diz que a gente deve tratar tão bem os nossos filhos a ponto de que quando alguém não trate eles bem, eles não entendam que isso é normal. Então, eu não posso permitir que as crianças, né, vivenciem ambientes de violência achando que é normal o pai bater na mãe, o avô bater na avó, e todo mundo bate em todo mundo, e assim a gente vai vivendo a nossa vida. Não é assim que a gente vai criar crianças sadias e um futuro melhor. Gera medo, insegurança, gera sintomas psicossomáticos e baixa autoestima, né? Então, a gente tem crianças que desenvolvem doenças, gastrite, né, úlcera, dor de cabeça, enxaqueca, muitas vezes simplesmente por viver num ambiente de violência. Aquilo não é físico, mas acaba chegando ao corpo. Quando as crianças não falam, né, o corpo acaba gritando por elas. Revolta e comportamentos de fuga, né? Sair cedo de casa, uso das drogas como fuga daquele ambiente de violência, casar cedo. Quantas mulheres, a minha mãe me contou, né? Ela casou cedo para fugir de um ambiente de violência. Então, muitas meninas, muitos meninos, muitos filhos acabam querendo sair daquele ambiente de violência, da onde a sua mãe sofre, para construir uma outra história, mas acabam saindo também sem estrutura. Outros acabam por ser violentos também, e eles não recebem o estímulo que eles precisam para o seu desenvolvimento. E aqui, gente, eu não estou falando de coisas, mas eu estou falando de afetos. Pode passar o próximo, por favor, Samuel. Nessa janela do desenvolvimento, aqui eu trouxe um slide que fala mais ou menos sobre a janela de oportunidades, né? Então, ali a gente vai ter que até os 9 meses são principalmente as janelas sensoriais. Audição, tato, visão. Gente, pensa, né, uma criança que vive em um ambiente de violência. Qual é o estímulo, por exemplo, que essa mãe tem de olhar para o seu bebê, né, e de conversar, e de chamar o papai, de chamar a mamãe, e de brincar, de estimular? Como que essa criança vai ser estimulada num ambiente onde a mãe está sofrendo tanto? E é muito com a mãe. Há projetos, eu até trouxe aqui, não sei se vocês conhecem, mas o IPRED de Fortaleza é o Instituto de... me fugiu o nome agora. Depois eu coloco ali no link da live direitinho para vocês o link do projeto. Instituto de Desenvolvimento, de Apoio ao Desenvolvimento Infantil, e ele trabalha restabelecendo o vínculo da mãe com a criança, Rosa. É impressionante o trabalho deles. Então, o pediatra começou em 1986, percebendo as crianças que viviam em situação de vulnerabilidade, e começaram a trazer as mães e as crianças para esse lugar. E sabe o que eles ensinam lá? Ensinam as crianças a brincar com os seus filhos. Mulheres que sofreram tanto, apanharam tanto, foram tão violentadas que não sabem e não têm prazer de brincar com seus filhos. E esses filhos são crianças embotadas que tinham desenvolvimento neurológico atrasado. Então, eles trazem a mãe e a criança para salas de brincar,
para que elas recuperem o prazer da maternidade, brincar, de estimular os seus filhos, para que essas crianças sejam estimuladas e passem, às vezes até a comer, tratar anemia. Se vocês conhecerem o projeto, eles colocam lá crianças que tinham anemia, não comiam, e passam a ter um desenvolvimento super legal por causa desse vínculo com a mãe. Pode deixar o anterior, por favor. Já vou terminar, prometo. O projeto Nossas Crianças também, Janela de Oportunidades em São Paulo, que trabalha com essas próximas janelas. Vejam, gente, assim, ó, as janelas de oportunidade ali, né, da linguagem, ali até o sexto ano, e das funções cognitivas altas até o 12º ano de vida. Esse tempo, muitas vezes, é o tempo que a criança está dentro de um lar violento. Dentro de um lar onde a mãe apanha, onde os filhos também acabam sendo vítimas de violência e muitas vezes perdem a oportunidade das suas janelas de oportunidade. E a gente tem epigenética também, né, que é um conceito relativamente novo, que trabalha a ideia de que fatores estressórios externos podem alterar a nossa genética e são também hereditariamente transmitidos. E um dos principais dele é o estresse mesmo e a violência. Então, a gente pode, inclusive, estar prejudicando as nossas futuras gerações por conta disso tudo. Pode passar ao próximo. Partindo para o final da minha fala, eu gosto muito dessa imagem e dessa frase. O que importa são os afetos e o resto é cenário. Essa foto é uma imagem na Guerra da Síria, de o pai pegou a filha e um sobrinho e foi tomar banho numa banheira, num hotel destruído, nos escombros da Guerra da Síria. E a gente vê eles brincando, né? Essa foto ganhou um prêmio mundial, e a gente vê eles brincando e percebe que, ainda que a gente esteja num ambiente difícil externamente, se os afetos forem bons, eu sei que a gente tem mais chance de que essa família tenha unidade, prosperidade, que essas pessoas sejam pessoas resilientes e capazes de lutar pela vida. Então, às vezes a gente se preocupa muito em dar coisas, mas se a gente der tudo aos nossos filhos, eles não nos tiverem, eles não têm nada, e se a gente não puder dar nada para eles, mas eles nos tiverem, tiverem uma família protetiva, unida, né, que tenha afetos, que tenha carinho, que estimule essas crianças, que mostrem para eles que eles são pessoas importantes e cuidem da sua proteção, a gente vai ter um futuro, sem dúvida, melhor. Eu creio muito, né? A palavra de Deus diz que é melhor a gente comer um pedaço de pão seco do que estar numa mesa onde tem banquete, onde tem contenda, onde tem briga, né? Onde tem violência. Pode passar ao próximo. E esse texto eu queria deixar para vocês, antes da gente assistir um videozinho final. Esse texto de Mateus, capítulo 18, verso 1 a 6, diz assim: Naquela hora se aproximaram de Jesus os discípulos, perguntando a ele: Quem porventura é maior no reino dos céus? E Jesus chamou então uma criança e a colocou no meio deles. E ele disse: Em verdade vos digo que se vocês não se converterem e não se tornarem como crianças, de modo nenhum vocês entrarão no reino dos céus. Portanto, aquele que se humilhar como essa criança, ele será o maior no reino dos céus. E quem receber essa criança como tal, em meu nome, a mim me recebe. Mas qualquer um que fizer tropeçar um desses pequeninos que creem em mim, melhor fora que ele te pendurasse no seu pescoço uma grande pedra de moinho e ele fosse afogado nas profundezas do mar. As crianças, por elas serem seres em desenvolvimento, pessoas que estão aprendendo a andar, elas tropeçam mais fácil. E a palavra diz que ai daquele que fizer um desses tropeçar. E hoje, preparando a palestra, eu encontrei essa foto da Marina. A gente tinha levado ela numa Olimpíada, numa feira de ciências. Ela tinha conhecido o conceito da eletrostática e tal. E, de repente, nessa foto, a gente estava numa loja. Ela pegou um balão, ele fixou e ela fez no cabelo. E a gente bateu a foto ficou guardada. E ontem ela fez a inscrição dela numa Olimpíada de Neurociência. Semana passada, ela recebeu três certificados num curso de neurociência em inglês que ela fez em Harvard na pandemia, durante as férias. Tem 15 anos. E eu fiquei pensando, quando eu vi essa foto e lembrei desse texto, nós precisamos levantar os nossos filhos.
cuidar das emoções dele, cuidar, e uma das formas é cuidar um do outro, cuidando do meu marido, ele cuidando de mim, eu estou cuidando dos meus filhos. O que a gente tem que fazer com os nossos filhos é impulsioná-los e não fazê-los tropeçar na violência que a gente comete uns contra os outros, dentro de casa, com a mãe, com a mulher. Eu vou ensinar o meu filho que ninguém deve apanhar, que ninguém deve sofrer, e assim ele vai entender isso e eu vou levá-lo, né, além. E eu vou terminar a minha fala com um vídeo que nós vamos assistir no próximo slide. É, a gente vai assistir ele e depois eu vou comentar. Ele é curtinho, queria que vocês vissem comigo. Vai rodar? De apenas 3 anos, que nasceu sem braços e sem as pernas, deu um exemplo de determinação. Os vídeos que a família do menino posta na internet já fazem o maior sucesso. Devagar, ele se esforça para escalar degrau por degrau. Apesar da dificuldade, o sorriso não sai do rosto. Quando finalmente chega ao topo, a conquista é comemorada no escorregador. As imagens foram compartilhadas na internet pela orgulhosa mãe do garotinho. Kenley nasceu com a síndrome de focomelia, uma doença congênita que se caracteriza pela aproximação ou pelo encurtamento dos membros junto ao tronco do feto. O problema foi diagnosticado quando a mãe estava na 18ª semana de gravidez. Kenley, que no próximo mês completa 4 anos, tem uma irmã mais velha e um irmãozinho caçula. Foi com ele que recentemente Kenden protagonizou outro vídeo que também comoveu os internautas, deitado na cama com o irmão num gesto de carinho que supera todas as limitações. Ele se vira como pode para dar a chupeta ao caçula e tranquilizá-lo. A mãe conta que Kenden é muito independente e gosta de fazer tudo sozinho. Sempre que alguém oferece ajuda, ele recusa. Para esse pequeno, grande homem, nenhum obstáculo é grande ou difícil demais. Pode passar o próximo vídeo com slide, esse vídeo também, pode tocar. E eu queria terminar minha fala com essa frase. É menos debilitante lidar com uma paralisia, uma malformação ou com as perdas da nossa vida do que ser criado num ambiente onde a nossa autopercepção é deficiente. E a violência faz isso com as crianças. A violência mutila as crianças. A ver uma criança crescer vendo a sua mãe apanhar do pai, uma criança crescer num ambiente de violência mutila mais do que o seu corpo, a sua alma, o seu coração, a sua autoimagem, a sua autoestima e o seu potencial. Então, eu termino realmente a minha participação nesse evento trazendo para nós a nossa responsabilidade como pais, como protetores, como agentes protetores, né, da infância que nós somos, para que a gente possa realmente estar protegendo as crianças e trazendo para elas um ambiente mais favorável para que elas sejam o seu melhor possível. E eu agradeço muito a oportunidade, fico à disposição também de vocês. Muito obrigada, Rosa, pastor Lediel e toda a mesa. Obrigada, doutora Tatiana, é muito relevante, e a fala de não aceitar nada menos que o amor é muito importante para nós, né? Então, muito obrigada, doutora Tatiana. Eu passo a palavra à doutora Sulamita Lemos, que fará uso por 10, 15 minutos. Primeiro, eu tinha que aprender a ligar o microfone. Primeiro, eu gostaria de parabenizar a iniciativa, né, tão interessante de nós tratarmos desse assunto, desse diálogo. É claro que aqui é só um prenúncio, é só um começo, né, pastor Lediel? Mas parabenizar a Rosa, parabenizar a Igreja Assembleia de Deus na pessoa do pastor Lediel, que abriu as portas, que nos concedeu esse espaço, parabenizar a Polícia Militar na pessoa do coronel, que deu o seu tempo, a doutora Juliana, a doutora Sassi, todos aqui à disposição para falar sobre um tema tão, tão necessário. Incrível, 2020, estamos falando sobre a violência doméstica,
mas o tema é muito, muito atual. Não consigo falar da violência contra a mulher se não lembrarmos da Lei Maria da Penha, né? Podemos passar para o próximo slide, que ela foi criada lá em 2006 com o objetivo, claro, de coibir a violência doméstica, a violência contra a mulher. Maria da Penha, o nome dela é Maria da Penha Maia Fernandes, é uma senhora que era agredida pelo ex-marido e enfrentou uma jornada muito grande para poder provar essa violência. Então, quando a doutora Juliana fala de que nós temos essa cultura, é realmente uma cultura enraizada, porque ela precisou contar com os órgãos internacionais, com as comissões, com os direitos humanos, para poder provar dessa violência que sofria dentro de casa. E quem era Maria da Penha? Podes ir passando, Samuel, o próximo. Não era uma pessoa sem estudo, sem conhecimento. Era uma farmacêutica. Mas viveu com essa pessoa 20 anos. Quando a doutora fala que eu sou agredida há 20 anos, há 15 anos, Maria da Penha conviveu com esse companheiro dela 20 anos. Numa das agressões dele, a tiros, ele deixou ela paraplégica e depois ainda tentou afogar e o eletrochoque. Quer dizer, bota violência nisso e sustentar isso ainda por 20 anos, nesse longo processo que ela enfrentou. Podes passar para isso aí? O silêncio do poder público, a garantia da certeza da impunidade. Era isso que vinha acontecendo. Hoje, quando temos o aumento dos registros, quando bem coloca aqui a doutora Juliana, é essa certeza da impunidade que está deixando de existir. É claro, vamos ter a violência, eu acho que vai nos acompanhar a vida toda, mas o aumento de registro mostra também o outro lado, a coragem da mulher, o conhecimento dessas mulheres em denunciar. Porque esse silêncio, até então, fortalecia muito o não adianta denunciar. Adianta, sim. A cada ano que passa, vemos mais e mais mulheres se encorajando e denunciando os seus agressores, que na maioria dos casos convivem sob o mesmo teto. Já avançamos bastante. O que faz com que ela não denuncie? Quando a gente recebe essas mulheres no consultório, mas por que não denunciar? O primeiro de todos que aparece é o medo. O agressor, ele intimida essa vítima, fazendo acreditar naquilo que ele a insulta. Ele coloca medo. Então, ela tem medo de denunciar, porque ele faz as suas ameaças e passa ela a acreditar naquelas ameaças que ele fala. Enquanto mais ele vai ameaçando, mais ela vai acreditando e se tornando uma pessoa com medo, às vezes se sentindo culpada. Eu sou culpada mesmo. Meu marido é violento, mas a culpa é minha. E a culpa é um sentimento muito difícil, muito difícil de a gente lidar e fazer com que ela passe a acreditar de que ela está sendo violentada. Isso é uma violência, mas ela se sente junto culpada. Se você me denunciar, quando eu voltar, eu te mato. Você não é nada sem mim. Você depende de mim. Essa sutileza do agressor, esse silêncio, essa sutileza, ele vai levando ela e ela vai se sentindo, então, agora, além de culpada e com medo, com dependência do próprio agressor.
Ele é muito sutil. A agressão psicológica, ela não nasce assim, do dia para a noite. Ela vai se estruturando na figura, no sujeito, de uma forma que ela passa a acreditar naquilo que o próprio agressor fala. E essa repetição da história familiar que faz algum sentido para ela? Faz, porque o que se ouve, que a Tati já falou um pouco, que ela passa a repetir muitas e muitas vezes, quase sempre, eu ainda não atendi nenhuma que não fosse essa repetição, ela já convivia num ambiente familiar violento. Não, mas eu acho que é normal, porque a minha mãe já apanhava. A minha mãe era tratada assim. O meu pai tratava assim. O meu marido trata assim. É uma naturalizando essa violência psicológica e passa, muitas vezes, a uma violência física, né? A estrutura daquela mulher geralmente também está comprometida lá na sua infância, lá no seu passado. Eu vou pedir para o Samuel dar uma segurada aí. Ela veio com a violência familiar, ela ouve ainda no seu interior a voz do pai, a voz da mãe, dizendo para a mãe que a mãe nunca ia ser nada. Aí o pai diz para a mãe que não adianta investir naquela criança, porque aquela criança nunca vai dar nada. Para que investir? Para que pagar curso? Para que... É mulher? Volta àquela coisa cultural, né? Ela já dizia que não adiantava estudar, nunca passaria do fogão ou do tanque de lavar roupas, nunca ia dar nada na vida. A mãe já vinha com esse histórico. Então, o seu referencial de vida, que vem do berço, aquele referencial, hoje nós temos um referencial de vida do nosso pai, da nossa mãe, esse referencial já era fraco, já era doente. O pai e a mãe certamente já eram pessoas com a sua autoestima muito baixa. Um ponto interessante que quando fazia faculdade e os instrutores me traziam crianças para atender, eu dizia para o professor, dá para passar? Eu gosto de atender adulto, não gosto de atender criança. Aí o professor disse para mim, Sulamita, tivesse algum problema na infância. Senão, não tive problema na infância. O problema é que quando tu atende uma criança, tu é obrigado a atender o pai, atender a mãe, no mínimo. E todas as crianças que eu atendi até hoje, todas, o problema estava no relacionamento entre o pai e a mãe. Todas, sem exceção. Não digo que não haja exceção, pode haver. Mas as que eu atendi, todas, o problema estava entre o pai e a mãe. Estava no referencial. Atendi uma criança uma vez que na escola foi levada para mim, porque na escola ela estava já tão agressiva que quebrava as coisas da escola, detonava com o patrimônio da escola. E foi levado para mim. Um atendimento eu fiz com a criança. Os demais, todos foram com a mãe. A mãe teve que mudar para refletir isso na criança, transmitir à criança segurança e amor, que é o pilar da estrutura psi da criança, segurança e amor. A mãe, passando por esse período, passando a reconhecer em si a violência que havia sofrido, perdoando o seu passado, se mostrando para o seu passado, automaticamente o menino voltou a estudar e se tornou um aluno regular na escola. É incrível saber
como a gente não enxerga, e repito também o que a doutora Juliana falou, a gente não enxerga e julga muito fácil, muito rápido. Nós somos muito rápidos em julgar, em dizer que a pessoa está acostumada, gosta de apanhar. Mulher de bêbado gosta de apanhar. Você vem, ou dizer também que 11 horas não é horário de mulher andar na rua. Qual é esse horário? É o horário de ladrão? É o horário do bandido? É o horário do estuprador? Tem horário para o estuprador? Tem horário para eu não andar? Entende? Sem querer, a gente vai legalizando essas sutilezas, né? Eu vou chamar de sutilezas para ser um nome bonito, né? A gente vai legalizando isso. Dá horário para estuprador, dá horário para bandido, porque isso não é horário de eu andar na rua. Por quê? As agressões, lembro uma vez, no corredor da igreja. Uma colega minha, ela me parou e disse assim: Sulamita, eu preciso que tu sente comigo 5 minutos. Que isso é muito comum. E eu me presto a esse serviço e me dou a essa causa, porque já participei de algumas situações muito complexas e que Deus deu graça e a gente foi em frente. E ela: eu preciso que tu sente comigo. E eu sentei com ela e eu disse: 5 minutos, cronometrando. E ela passou a falar, claro que ficou ali quase 2 horas, e eu, como conhecia o outro lado também da história dela, em suma, o marido dizia para ela, não era o pai, era o marido, ela disse assim: meu Deus, eu estou fazendo, não dá certo, e o meu marido já... Aí eu parei, eu disse: para, escuta o que tu está falando. Quem é o fracassado nessa história? O marido tinha fracassado. O marido era o agressor e estava agredindo ela nas suas emoções, na sua autoestima, estava indo para baixo. Ela disse assim: realmente, será que eu não dou nada, Sulamita? Eu disse: quem é o fracassado nessa história? Onde é que está a empresa do teu marido? Aí ela dizia, ela ficou repetindo diversas vezes assim: meu Deus, como que eu não via isso antes? Samuel, pode trocar lá. Meu Deus, como que eu não via isso? Como que eu não vi isso? Eu disse: não, porque tu estava no meio. É só porque a pessoa que está no meio, às vezes, não percebe que está apanhando, não necessariamente na carne, no osso, mas está apanhando, está sendo sufocada, está sendo... suprimida dos seus direitos, das suas vontades e de tantas outras coisas. Aí temos então a pessoa com medo, culpa, dependência e a baixa autoestima. Pode trocar lá, Samuel? Baixa, pode trocar de novo, Samuel? A baixa autoestima leva a essa pessoa, essa mulher, a uma desesperança. Acaba nela a esperança de um dia melhor, que amanhã vai ser melhor. Porque normalmente nós todos passamos por opressões, nós todos passamos por aflições, mas sempre temos em mente que amanhã vai ser melhor. Esta mulher não pensa mais isso. A desesperança, a falta de amor próprio diz: amanhã, se... Mas eu não queria estar viva. Eu queria morrer. Pega, ela passa também, pode passar, Samuel, a se negar a olhar para o passado. Não, isso eu, ela já está ali assumindo, a autoestima está tão baixa que ela já está assumindo: eu realmente não vou dar nada na vida. Eu realmente não sirvo para nada. Tudo que eu coloco a mão não dá certo. E ela passa a se conformar,
nesse seu sentimento de rejeição. A vida me rejeita. Essa é uma fala que está comum na boca dessas mulheres quando se coloca alguém à disposição para ouvi-las. A vida me rejeita. Porque tudo dá errado, tudo é sofrimento. Negando o seu passado. Ali, quando ela chega aí, então já passa a ser uma... Passa a desenvolver uma ansiedade tal, pode passar, Samuel? Passa a uma ansiedade tal, desenvolve um transtorno tal de ansiedade que ela tem medo de tudo. Tudo lhe causa medo. Parece que está sempre pisando em ovos. Será que vai dar certo se eu for? Será que, e se eu for, será que não vai chover? Será que a chuva não pode dar um temporal? Não pode me afogar? Tudo, as coisas mais que a gente não passa pela cabeça da gente. Se passa por cima da ponte, a ponte pode cair com ela em cima. Se passa por baixo da ponte, a ponte pode cair em cima dela. Então, tudo ela tem medo. Aí chamamos o transtorno de ansiedade generalizado. Com tudo isso, com toda essa carga, estou passando muito rápido porque eu quero dar o tempo de dar uma ideia. Porque, às vezes, a gente pode auxiliar essa mulher. Talvez não seja a minha mãe, talvez não seja a minha irmã, talvez não seja no nosso ciclo familiar, mas para a gente começar a reconhecer essas pessoas e se oferecer a ajudá-las mais tarde. E isso passa, então, a uma somatização. Pode passar, Samuel? A somatização. Que são as famosas doenças do fundo emocional. Para nós, os psicólogos, praticamente toda doença é de fundo emocional. O câncer, por exemplo, que mata a rodo, para nós, eu não vou fechar a questão, né, mas para nós, o câncer, fundo emocional. Diabetes, fundo emocional. Pânico, toque, entre tantas outras que a gente conhece. As mais leves, gripe, fica gripado, facilmente fica gripado. Fundo emocional. E quantas pessoas chegam no consultório mandadas pelos médicos, porque eu já fiz todos os exames e não aparece nada, mas o corpo daquela mulher dói inteiro. Ela tem febre, ela tem dores, mas o que que tu tem? Ó, aqui estão meus exames, eu não tenho nada. E é comum a gente ver também as pessoas dizerem que o psicológico não é nada. Ah, isso não é nada, isso é psicológico. Como coisa que o psicológico não fosse nada. É um jargão que a gente está tentando elucidar e tentando descortinar tirar essa nuvem que paira sobre a maioria das pessoas, entendendo que o fator psicológico nunca é nada. É manha, é preguiça. O depressivo está com preguiça. Ela não, ela já está desenvolvendo um medo do futuro, que o ideal para ela seria não mais acordar. Sofre de insônia. Pode passar, Samuel? Pode passar. Insônia, tem pesadelos, falta de concentração, irritabilidade, falta de apetite ou apetite voraz. Quantas e quantas pessoas obesas que a gente conhece e chegam também no,
no consultório que o único prazer que ela ainda tem na vida é a comida. Então, come esses balda. E outras consequências ainda, né? Então, eu vou passar mais rápido agora, porque o meu tempo se foi, é a depressão, a síndrome do pânico, os transtornos, estresse pós-traumático, a perda de controle, pode passar Samuel. E, por fim, só dar um lembrete que o suicídio, pode passar Samuel? O suicídio, antes, aí. Por fim, o suicídio. Muitas mulheres, elas almejam a morte e muitas delas tentam o suicídio. As mulheres se suicidam menos que os homens, porque os homens, quando querem se suicidar, eles têm uma maneira mais agressiva. Geralmente apontam uma arma, dá-se um tiro, mas, e a gente não consegue socorrer. A minha primeira paciente foi uma mulher que tentou se suicidar tomando remédio, mas teve tempo de ser socorrida por terceiros. Então, a tentativa de suicídio nas mulheres é muito maior do que nos homens. Mas o que acaba consumando o fato, o ato, é mais os homens por esse motivo. A cada 46 minutos no Brasil, uma pessoa tira sua vida. E a cada 4 segundos no mundo, uma pessoa se suicida. E aí surge uma pergunta. Por que ela permanece nesse relacionamento? O que faz com que ela permaneça ali nesse infortúnio? Principal motivo? A repetição. E ela não quer sofrer, mas não sabe como sair desse buraco. O que que ela precisa? E aqui entramos nós. O que que eu posso oferecer a esta mulher? Ajuda. Eu posso oferecer ajuda. Pode passar, estando presente, simplesmente estar presente. Eu me lembro que uma vez o meu professor mandou eu ir atender um paciente dele, e eu disse, meu Deus, mas como eu vou atender um paciente teu, que eu estou ainda aprendendo? Ele disse para mim, simplesmente vá lá e escute. Empreste o seu ouvido, seja um amigo que saiba ouvir, seja um marido que saiba ouvir. Seja um pai que saiba ouvir esta mulher. E a atenção. Dar a ela a atenção que ela pede, sem fazer dela julgamento. Por fim, para encerrar, quero deixar um provérbio, Provérbios 4 e 23, a todas as mulheres, sobre todas as coisas que se deve guardar. Guarda o teu coração, porque dele procedem as saídas da vida. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Sulamita. E muito importante trazer a lembrança, né, o suicídio, já que nesse mês nós estamos no mês de combate ao suicídio. Muito importante trazer a lembrança. Eu passo a palavra ao pastor Lediel para fazer uso dela e dar continuidade no evento. Bom, diante de tantas preciosidades que a gente já ouviu aqui, eu quero ser bem resumido e bem pontual, até porque o nosso horário já foi, mas eu acho que esse conteúdo que nós ouvimos aqui tem uma importância tão relevante e algo tão precioso para as nossas vidas, que é impossível a gente separar da fé cristã, porque a fé tem tudo a ver com aquilo que a gente falou aqui, a valorização da vida. E quando a gente fala da valorização da mulher e defesa da mulher, não tem como a gente não lembrar de Jesus Cristo, o maior revolucionário em favor das mulheres, aquele que mais amou as mulheres, num contexto onde a mulher era desvalorizada, por mais que o judaísmo, comparado com outros povos, ainda tinha certa valorização à mulher, dando voz e vez para mulheres como Débora, se tornando juíza e assim por diante, mas a gente vê que Cristo é aquele que permite que mulheres o sigam, que mulheres patrocinem o seu ministério num momento onde o fato de um rabi ter uma mulher seguindo já era algo
abominável, né? Ele permite isso, e quando ele vai se revelar, depois da sua ressurreição, a primeira pessoa que ele escolhe é uma mulher. A gente sabe que a partir disso as portas se abriram para as mulheres. O resultado está nos países cristãos. A gente vê que as mulheres ainda, graças a Deus, já têm mais liberdade, têm muito a conquistar, né? Mas já são muito mais valorizadas. O Mestre Jesus faz isso. E é justamente por esse fato que a gente consegue perceber, e olhando o que o Senhor nos ensina a respeito do amor, que uma pessoa, quanto mais perto de Deus está, mais ela vai valorizar o ser humano, seja criança, seja mulher, seja homem. A valorização humana está associada também a esse conhecimento do Senhor. Por isso, eu já faço uma ponte e respondo algumas perguntas que eu estava vendo ali no chat. Antes de cair a energia, tinha bastante gente participando, e algumas perguntas foram feitas direcionado à igreja, né? à religião, à fé, ao pastor, em casos de agressão, violência contra as mulheres. Não são um, não são dois, infelizmente, por ano são centenas de casos de mulheres que chegam até a igreja procurando esse socorro, essa ajuda, e graças a Deus, aqui em Blumenau nós temos o Ministério Filhas da Graça, que acolhem, dão esse suporte, mas sempre no diálogo, algumas até se assustam quando a gente diz, antes de ser caso de aconselhamento pastoral, é caso de polícia. Eu fico feliz, né, nós temos representação aqui da delegada, do comandante aqui com a gente, porque de fato é algo inaceitável, e sempre vem acompanhado de uma outra fala, porque muitas vezes a família, ou aquela representação de família, já foi água abaixo, mas tem a questão do aparentar, né? A aparência social é algo muito importante, e algumas mulheres perguntam, mas pastor, se eu fizer a denúncia, eu vou estar destruindo a minha família. E eu sempre emendo com uma outra resposta para aquela pessoa: você não vai destruir essa família, porque já está destruída. A partir do momento que um homem se torna violento, agressor, desvalorizando uma mulher, ele já destruiu, e agora precisa ser pontuado esse problema, para que aconteça então algum tipo de reparo. E a gente percebe que essa é uma grande realidade hoje, e a igreja tem se posicionado de uma maneira transparente, clara, contra isso, acolhendo as mulheres, mas também através do Ministério Homens de Honra, lapidando o caráter daqueles homens que querem ser transformados, daqueles que reconhecem o problema, como eu ouvi a Patrícia dizendo que também o município procura trabalhar, a igreja tem também esse projeto. Por quê? Porque nós acreditamos que Deus transforma o mais vil pecador, e a agressividade, se a gente for na raiz de tudo, é algo pecaminoso, que muitas vezes eu sempre digo, é camuflado por uma espiritualidade fake, falsa, e Jesus veio justamente para quebrar isso. Religiosidade verdadeira, a verdadeira fé não a manifesta com seguindo leis, seguindo pequenas regras, mas a manifesta com o amor. E eu fiquei muito feliz ouvindo a doutora Tati aqui, falando justamente da família em geral, como uma violência contra a mulher pode desencadear nas crianças coisas tão sérias, né? A valorização de Deus, a família, para a família é intensa, a família é projeto de Deus. E quando você fala algo assim, eu me lembro de uma frase que em vários seminários de família, nesse púlpito aqui da nossa igreja foi falado, a melhor maneira de um pai amar os seus filhos é mostrando amor para com a sua esposa. Então nós pastores, nós igrejas levantamos a bandeira do cristianismo, e quando nós falamos de Cristo, nós falamos de amor, de respeito, nós falamos de valorização à vida, em defesa das mulheres, em defesa das crianças, e essa é uma bandeira que precisa sim ser levantada. Nós estamos no século XXI, onde a informação está na mão de todos, mas infelizmente muitas pessoas ainda estão aprisionadas em relacionamentos degradantes, violentos, e isso precisa ter um basta. E nós, como igreja, nos colocamos à disposição para ajudar, não apenas com oração, não apenas com aconselhamento, mas, se preciso for, em denúncia, protegendo essa mulher, porque a vida importa. Obrigado. Fico muito feliz, sim, porque desde o primeiro momento que eu
me lembro muito bem, mandei um WhatsApp para o pastor, pro pastor Niltinho ainda, falando, eu disse, pastor, a gente tem um problema, existe violência contra a mulher e a igreja precisa, e ele disse, vamos, no mesmo momento, imediatamente, já ele disse, vamos conversar, vamos fazer, depois passei a conversar com o pastor Lediel, também foi aceito na proposta, nenhuma, sim, de muito de imediato, os convidados também foram aceitos, aceitaram o convite, se dispuseram, a doutora Juliana, sim, ela disse que inclusive já era um projeto dela, está presente nas igrejas e conversar sobre esse tema. Eu gostaria agora de passar a oportunidade de, entre si, se houver algum questionamento a ser feito, podendo ser feito, se alguém tiver algum interesse. E há alguém da, que está aqui conosco que gostaria de fazer algum comentário, pode fazer, por exemplo. Então a gente passa para o encerramento, pastor Lediel, passar para o senhor. É uma alegria ter recebido cada um de vocês, as portas da igreja sempre estão abertas, tá? Fico feliz por aceitar fazer essa live com a gente, de um assunto tão relevante, e contem sempre com a igreja, para nós estarmos somando esforços em prol dessas causas, valorização à vida, proteção da mulher, proteção da criança, são bandeiras que nós vamos levantar, nos interessam, como eu disse, se Cristo estivesse conosco hoje, Ele faria isso, então nós, representantes dEle, seguidores dEle, nós vamos fazer. Que Deus abençoe a todos. Obrigado, Rose, e parabéns também pela iniciativa, representando aí o Conselho Tutelar. Eu creio que isso é um passo de muitos que a gente pode dar junto, né, nesse sentido de fazer mais em prol da nossa sociedade, somando aí com as autoridades competentes. Que Deus abençoe a todos. Podemos finalizar com uma oração? Vamos finalizar com uma oração pedindo a bênção de Deus. E que bom que você esteve com a gente até agora. Teve uma queda, eu vi que muitos não conseguiram voltar, mas a gente vai disponibilizar esse link para depois você compartilhar aí para pessoas que não puderam acompanhar ao vivo. Obrigado, Senhor, por esse momento especial. Obrigado pela palavra que nós aqui ouvimos de cada uma das pessoas representando as suas áreas. E nós, de fato, estamos nos colocando, Senhor, como instrumento nas Tuas mãos, porque queremos fazer mais. Queremos impactar a nossa sociedade, Senhor, para o bem. Queremos ser relevantes nos nossos dias, sabendo, Senhor, que nós fomos chamados para fazer a diferença. Não vamos cruzar os braços, mas queremos fazer muito mais. Conta conosco, Senhor. E eu quero pedir a Tua bênção sobre cada um dos participantes que aqui estiveram. Guarda-os, proteja-os, abençoa as famílias, livra-os do mal e que, de fato, na profissão, eles possam também encontrar ali a vocação e serem relevantes. Eu peço a bênção sobre cada um dos espectadores, também daqueles que estiveram presentes conosco, que a Tua bênção esteja sobre todos, em Cristo Jesus. Amém. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe.